Sejam todos muito bem-vindos ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva e sintam-se muito acolhidos em todas as nossas orações. Somos chamados a participar da vida divina e a missão de ser para o nosso mundo além da voz de Cristo. Também as suas mãos, seu coração, seu olhar. Que sigamos também o exemplo de muitas pessoas que confessaram, que testemunharam a Cristo mediante a defesa da fé e conseguiram conciliar a vida contemplativa com a prática da caridade aos pobres. Celebremos então com muita fé, com muita alegria, pedindo ao Pai que tenhamos fecundo espírito de humildade e de caridade, principalmente para com os mais necessitados. E o Evangelho desta segunda-feira, dia 2 de janeiro de 2023, é o Evangelho de João, o capítulo é 1, versículos do 19 ao 28. E este foi o testemunho de João quando os judeus enviaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para perguntar: quem és tu? João confessou e não negou. Confessou: eu não sou o Messias. Eles perguntaram: quem és tu então? És tu Elias? João respondeu: não sou. Eles perguntaram: és o profeta? João respondeu: não. Perguntaram então: quem és afinal? Temos que levar uma resposta para aqueles que nos enviaram. O que dizes de ti mesmo? João declarou: eu sou a voz que grita no deserto. Aplainai o caminho do Senhor, conforme disse o profeta Isaías. Ora, os que tinham sido enviados pertenciam aos fariseus e perguntaram: por que então andas batizando, se não és o Messias nem Elias, nem o profeta? João respondeu: eu batizo com água, mas, no meio de vós, está aquele que vós não conheceis e que vem depois de mim. Eu não mereço desamarrar a correia de suas sandálias. Isso aconteceu em Betânia, além do Jordão, onde João estava batizando. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu querido, minha querida, hoje no Evangelho vemos o testemunho de João Batista. E o texto que precede estas palavras do Evangelho de hoje, segundo São João, é o prólogo que acompanhamos ontem e que afirma com clareza: e a palavra se fez carne e veio morar entre nós. Aquilo que no prólogo, a modo de grande abertura, se anuncia, manifesta-se agora passo a passo no Evangelho. O mistério do Verbo encarnado é o mistério da salvação para a humanidade. A graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Então a salvação chega-nos por meio de Jesus Cristo e a fé é a resposta à manifestação de Cristo. O mistério da salvação em Cristo está sempre acompanhado pelo testemunho. Por isso que hoje nós voltamos a refletir sobre João Batista, mas o enfoque um pouco diferente. Isso também porque hoje é o dia dos santos Basílio, Gregório, bispos, doutores da Igreja. Eles confessaram e testemunharam a Cristo mediante a defesa da fé, conseguiram conciliar a vida contemplativa com a prática da caridade aos pobres. Por isso que precisamos celebrar com muita fé, pedindo ao Pai que tenhamos fecundo espírito de humildade, de caridade, principalmente com os mais necessitados. Agora, gostaria de falar algo que é bem característico das pessoas que deixam sua marca na história: a consciência da sua missão. E João Batista tinha plena consciência para que veio. Cada um de nós tem uma missão a cumprir no mundo. E a missão de João Batista era bem clara. Ele tinha plena consciência disso, que ele deveria anunciar a vinda do Messias, o Salvador, deveria preparar seus caminhos. E João Batista foi, sim, estritamente necessário para o plano de Deus, não apenas por ser o cumprimento de uma profecia, mas principalmente
por ter cumprido seu papel fielmente. E por causa dele, muitos já ficaram na expectativa da vinda breve do Salvador. Por isso, e o evangelho de hoje destaca claramente João Batista, a voz que clama no deserto. Ele estava chamando o povo para se preparar para a chegada do Messias. João, que era filho de um sacerdote do templo, rompe então com a tradição, escolhe o deserto para anunciar o batismo da conversão para que a justiça fosse praticada. E os sacrifícios feitos no templo não tiravam os pecados do mundo, mas levavam sim à prática da misericórdia e da justiça. Só que João veio endireitar os caminhos que foram desfigurados pelos sacerdotes, pelos fariseus do templo. E esse caminho preparado por João Batista era o caminho pelo qual Jesus se identificaria. João era visto pelos chefes religiosos como ameaça aos seus privilégios. Por isso mandam sacerdotes levitas questionarem João Batista: quem és tu? João não tinha pretensão de identificar como Messias, ou até mesmo ser confundido com os antigos profetas. Por isso diz: entre vós está aquele que não conheceis, é aquele que vem depois de mim. Não conhecia Jesus, mas sabia que já chegava aquele que era maior do que ele. Sabia que não era digno de desatar as correias de suas sandálias. Sabia que sua missão de precursor estava concluída. A voz que clama no deserto então se calaria. E João Batista fazia apenas o que foi pedido por Deus. Porém, Jesus só iniciaria seu mistério após ser batizado por João Batista. Assim, meu querido, minha querida, com todas as lições deste evangelho de hoje, que possamos compreender que somos colaboradores com o projeto de Deus também, anunciando a palavra, preparando a todos para acolher o Filho Jesus, o seu Filho Jesus, para que tenhamos a simplicidade de coração exemplo de João Batista, para que possamos reconhecer sempre a nossa pequenez diante do Pai, que possamos compreender então nossa missão de servidores de seu Filho Jesus. E que bom seria se houvessem mais vozes clamando no deserto do nosso mundo, não é mesmo? Por isso nós temos esta importantíssima missão. A grandeza da nossa vocação e da missão que Deus nos destinou não provém dos nossos méritos, mas daquele a quem servimos, que é Cristo. Agradeçamos então de todo o coração, porque somos chamados a participar da vida divina e a missão de ser para o mundo além da voz de Cristo, mas também as suas mãos, o seu coração e o seu olhar. Amém? Muito obrigado você que me acompanhou até este momento na reflexão. Se for possível, coloque hoje logo abaixo nos comentários: Senhor Jesus, eu te amo e que eu possa cumprir fielmente a minha missão. Muito obrigado pela companhia. Um forte abraço e não se esqueça que o seu like, o gostei no vídeo de hoje é muito importante. Compartilhe também este evangelho, faça a sua parte, evangelize. Assim, que o Senhor sempre te proteja, que Ele sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia!